Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal, estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! O Inspetor Faustão e o Malandro, os piores filmes do mundo. Lá no canal Super 8, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Já deu um tempo que eu não trago esse vídeo aí no canal do Otávio Gá, tá bom? Bora ver esse vídeo aí, vocês pediram pra caramba nos comentários, então eu estarei vendo com vocês agora, beleza? Com certeza! Esse filme eu não assisti, vai ser bom até pra poder conhecer. Então, só bora acompanhar aqui, mas antes, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra poder ajudar aqui o Negão. Se você é novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! E haters, a poderosa Black Shark está aqui para vocês beijarem à vontade. Continue aí sentadinhos me dando visualizações. Você já sabe o esquema no canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto pro React, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Nária. Olá, Faustões e Faustonas. Olá, malandros e malandras. Eu sou o Otávio Gá, esse é o Super 8. E hoje, opa, é mais um dia para eu pagar os meus pecados com a infelicidade de uma produção brasileira de 1991 que achou uma boa 91. Ideia reunir dois apresentadores de TV como a sua dupla principal. Resultado é mais uma bagunça cinematográfica para entrar nos... Piores filmes do mundo. Com a estonte anticrise existencial de um pentelho que continua apresentando seu programa de auditório durante o filme enquanto finge estar atuando. Sofrendo de um caso crônico de gases, um bandido muito perverso rapta uma codorna que põe ovos que tem o poder místico de fazer as pessoas contarem a verdade. E como é um perigo deixar uma coisa dessa cair em mãos erradas, o apresentador mais o louco bicho da TV brasileira entra em cena para resolver essa pendenga a mando do próprio Deus. É, rapaz, o negócio é sério. Hã? Depois de tanta atrocidade que eu já vi pra fazer esse quadro, eu achei que nada mais podia me surpreender. Tolinho. O Inspetor Faustão e o Malandro acabou com o resto da minha pureza. Pense num arranca-rabo com direito a mordida e puxão de cabelo pra ver quem faz a maior macacada aqui. O elenco, sem saber o que dizer. Quando descobre, era melhor que não tivesse dito nada. O roteiro, que parece ter sido escrito a cabeçada numa máquina de datilografia faltando 5 letras. E o diretor, que deve ter tirado férias no mesmo dia que começaram as filmagens. Pois bem, a história começa no início da década de 90 com Deus muito inconformado com a fome na África, com o final de Rainha da Sucata? Com Maradona ter usado seu nome em vão pra fazer um gol de mão? Não! Deus tava tererê da vida com 3 gatos pingados vendendo bicho num camelô de seropédica. E sabe o poderoso que é? Ele escolhe pra representá-lo e combater esse mal, o grande, o comunicativo, o ex-gordo da cintura pra cima que só a tia atura, Fausto, o louco meu, Silva! Que faz a sua participação voando com os dois pés na quarta parede. Ou seja, falando com o público. E pra você não perder as contas, o nosso contador de escangalhamento paredal vai funcionar. Em seguida, Deus fala com o grande Fausto. E então, através desse efeito show, é transformado no... Inspetor Faustão. Então tá. Quem sou eu pra dizer que não? E a cena termina com Deus dando uma geladeira de presente pro Big Fausto, que é uma piada com o fato dele dar geladeiras pro povo na vida real. Eu só sei que tem 28 anos que fizeram essa piada e a graça ainda não chegou. Entra a vinheta inicial, o rap do ovo, que também é vinheta intermediária, final, entre o início e o meio, entre o meio e o final. Ou seja, se acostuma porque essa caceta vai tocar umas 590 vezes. Cruzes, coisa horrorosa. Tóxicos, crianças. Não usem se não quiserem ficar assim. Agora chegou a hora de testemunhar a imitação de gringo mais falsa do que parabéns no Facebook. Fica aí pro diabo! Isso aí. Então surge o grande vilão dessa jossa, o garoto cheio de gases, que vai fazer isso o filme todo. Meu garoto, vai na farmácia e procura a fórmula simeticona. É tira e queda, vai por mim. Não que eu esteja falando por caso próprio. É só um conhecimento vão que eu tenho. E ele oferece seus serviços de traficante animálico pro gringo de Araque. O produto qual é? Codornas que supostamente põem ovos afrodisíacos pro tio feio conquistar as cremosas. E eis que finalmente o segundo astro dessa jossa é apresentado. Aquele que alguém deve ter deixado cair do berço de cara no chão quando era pequeno. Serginho Gluglu Yeyé Malandro! Que se a gente olhar direitinho, não faz diferença nenhuma pra trama principal. Se bem que se a gente olhar direitinho mesmo, a trama principal não faz diferença nenhuma pra trama principal. Então...
E aqui no filme, o Fausto GG tem dois cachorrinhos que ele chama de salário mínimo e inflação. E ele deve ter achado hilária essa piada porque repete. De novo, inflação. Comendo desse jeito, o salário mínimo tá sumindo. E repete. Inflação, salário mínimo. E repete. Ai, a inflação cada vez mais pra frente, seguindo sempre. O salário mínimo cada vez mais distante. Só pro caso de não ter ficado claro, repete. Mais uma vez. Subiu o salário mínimo. Também sumiram com a inflação. Ô, louco, isso é novidade. Ah, falando em piada, o nosso contador trabalha. Então o telefone toca, Deus. Ele atende, dá umas duas olhadinhas pra câmera achando que tá no Domingão do Faustão e é convocado pra resolver as perengolengas que o Malandrovski anda aprontando na feira. Como é que é? Será que eu vi o que eu vi? Não, deve ter sido Itaipu. Muito mais plausível. E chega o Fausto no aumentativo, cagota num fusquinha pra presenciar essa brilhante interpretação do Salsifufu. Desculpa, moça, eu sou da polícia. E contribui também com um tostão do seu talento. O senhor não é policial nem aqui, nem no Pantanal. Al Pacino e De Niro, Stallone e Schwarzenegger são Nutellas. Serginho tá Malandro e Faustão é que é um encontro raiz de verdade. Então ele chega numa delegacia pra falar com o superintendente e olha só, é o Coxinha. Caraca, mano, Coxinha. Cara, metade tá dizendo, metade tá nem prestando atenção e metade tá calculando quantas metades essa porra tem. Então uma revelação espleurondôntica é feita. Papai! Ao que o pequeno Costa reage e designa o digníssimo Fausto. Mano, o Coxinha era muito engraçado, na moral. Polícia, que joga arma fora, aí ela dá um disparo, aparece um Rambo com a bazuca, escorrega no quiabo, lasca um tiro pro teto, a dupla sai correndo. Pra então o Gluglu e aí é revelar que não quer ser polícia, mas sim um cantor. Tem ovo de pato, tem ovo de frito. E por alguma razão ele rasga o vale-refeição do Big Fausto, que corresponde com um clássico. Você destruiu o meu ovo! Corta pra Luísa Tomé toda chuque-chuque se preparando pra fazer um piquenique. Ela é a namoradinha do Fausto. Oi? Já? É o milagre do cinema. E ele começa a falar, mas o som vai sumindo, sumindo. Quer ficar mais um pouco aqui? E ele desiste pra falar de novo com a câmera. Então a Moissola decide apresentar as suas codornas pro moção, que logo pensa em comer os ovinhos das bichas. Algo que incomoda a moça, fazendo o Fausto nos tirar de terapeuta de novo. Ela revela que as codornas têm uns efeitos muito poderosos. Mas também um efeito perigoso. Caguei. Nossos heróis se encontram de novo só pro malandro sujar o Big Fausto, convidá-lo pra uma festa, enquanto este... Boca livre, pênalti. Só perde quem é trouxa. Chegando na tal festa, tem um cara cantando com sinusite, Serginho apresenta a namorada, Sidney Magal se requebra e joga o charme pra cima da gente. Ui, ovulei. Aparece o gringo de meia tigela, porrinha uma garota, toma um toco e faz isso. Que deve ser comum no planeta dele. Aí começa um arranca-rabo da gota, o imenso Fausto tenta parar a briga, mas então ele percebe que a sua mina tá sendo assediada pelo gringo de Taubaté, e então... Volta a briga, filho! Quê? Ai, boa, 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 boa. Ok, nem tanto. Até porque a cena fecha com esse fera bicho mandando mais uma frase aleatória pra câmera. Ai, é um novo dia. O gringo, desacreditado do seu poder de seduzência, pede pro garoto arrotinho umas codornas que defecam ovos afrodisíacos. E assim é feito. O homem gases rouba os passarinhos e mais à frente vende pro gringo falsificado nessa cena onde cortam o áudio dele antes que ele termine de falar. Faz-me rir. Oh, faz-me rir. Depois tem essa cena pra gente conferir a proeza que o furifício da codorna é capaz de fazer e lamenta por seu estado provavelmente lastimável. Como você é gostosa. Eita, como assim, gente? Nem me leva pra jantar? Ah, tá. Ele tava falando da geladeira. E olha só quem aparece. O sobrinho Peralta miniatura do Faustão. Faustinho! Tio, cheguei de São Paulo e estou morrendo de fome. Ô, louquinho meu! Aparece também a Luísa Tomé desesperada com o sumiço dos passarinhos e o ilustríssimo Fausto encerra mais uma cena com mais uma frase inútil pra câmera. Claro. Aí eles se danam pro circo, onde o nosso protagonista vê a necessidade de informar... Aí, bicho. Olha o circo aí, ó. E eles então começam a desconfiar que o dono do circo tá por trás do roubo. E quem é o dono do circo? Claro, é o faz-tudo oficial da cidade. Tá morrendo de azia? Tá. Mas não arreda o pé de trabalhar, o homem? Entrou em cena os palhaços mais sem graça da Via Láctea e o pessoal ri pra ser generoso. Esse circo tem cada uma. Ô, louco, esse é uma metralhadora de informação. Mais uma. Trapezista vesgo, bicho. E agora o bagulho fica tenso porque vai começar a investigação de verdade. O seu Silva fala caloura estonteosa e manda mais uma pra câmera. Só que agora, em forma de pensamento. Tá pensando o quê, rapaz? É uma surpresa atrás da outra esse filme? Poxa.
Falando em surpresa, os dois Faustos disfarçados são chamados pelo dono do circo, que faz tanta coisa na vida, coitado, que nem sabe mais quem trabalha pra ele. E enquanto o louco meu confunde mais uma vez o filme com seu programa, por alguma razão que a astronomia não consegue explicar, o mini Fausto pula na cama elástica, sai quicando que nem perereca no carnaval, cai na jaula do leão, que em vez de atacar fica girando que nem um peão da casa própria, aí o moleque foge, cai e encontra o Arrotinho, que, além de fazer tudo, também tá em todos os lugares. Então o Fausto miniatura corre e encontra o Fausto tamanho real, que manda a mulher lascar o T-Bafe nos inimigos, que sai virada na Viúva Negra, enquanto os dois Faustos são encurralados pelo Arrotinho bem presente. Resultado? Vão os dois pro Chilindró. Blá, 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 ele fala um sermão sem sentido. Blá, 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 o Fausto Pichote é liberado. Blá, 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 o Fausto Gigante se abre com a câmera. Blá, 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 parece Deus em forma de holofote de 30 watts. E depois de Deus repetir a piada da geladeira, porque parece que é só isso que ele sabe fazer nesse filme, o Fausto Grande é solto. Agora estão lá, sem emprego, desmilinguidos, o galã, o galinho e a mocinha tentam ganhar a vida vendendo fruta e ficam full pistola porque ninguém quer comprar nada, nem por um precinho, camarada. O que também me deixa perplexo, pois se o povo não quer comprar nada, o que é que bexiga eles foram fazer na feira? Bom, fato é que o mestre Fausto é chamado ao telefone. Não consegue passar pelos figurantes, improvisa uma piadinha sem graça, mas quando ele volta pro texto, a gente sente falta dos improvisos. O quê? Até que enfim vai começar a carreira de cantor? Ator. É o nome que você tá procurando. E seguimos pra próxima cena, que também serve só pra ele atender mais um telefonema e mandar mais uma piadoca pra câmera. Você que for ao banheiro perdeu. Na verdade, quem perdeu foi quem pagou pra ver essa bexiga no cinema, mas tudo bem. Volta pra discoteca, luzes, um panaca, luzes, mulheres, pés, meu quebra Deus. De quarta parede, mulher girando, mulher dançando com um bracelete na cabeça, uma famosa da época cantando uma música que ninguém mais lembra, Vando, Faustão apresentando Vando, Faustão tomando chifre do Vando, cantora passando a mão no cabelo, pessoas dançando, mais pessoas dançando, loira estonteosa. Ai, eu também não aguento, gostosão. O digníssimo Fausto Silva, filho do seu Mauri e da dona Cordélia, e pai da Lara, do Rodrigo e do João, é puxado e cai de boca na loura, então percebe que a noiva tá olhando, mas tá andando-se, volta a lascar o linguão na loura e não para não. Tá pegando fogo, bicho! E você achando que o Sérgio é malandro? Essa piada podia estar no filme de tão alto. Mas a namorada vingativa que só ela decide dar o troco, e logo com quem? O gringo da 25 de março. Putz. E agora uma pausa pra gente dançando, luzes rodantes, Sandra de Sá, mais gente dançando, e volta pro gringo ceboso que dá ovo cozido pra mina no meio da boate. Ele acredita serem afrodisíacos, mas eis que de repente... bateu. Tu é feia, hein, gringo? Feia? Gente, achei ofensivo, continua. Pentelhão. O que é isso? Obrigado. Ah, e a propósito... Ah, então esse era o efeito dos ovos das codornas? A verdade? Ah! Tá. Enquanto isso, a loura que desgarrou do louco meu, agora dá o bote no glu-glu iê-iê. E oxi. Tome mais uma namorada pistola que já chega jogando água fria pra ver se os cachorros desengatam. Aí chega o microfausto de pijama. Eu acho que eu tô alucinando. Isto é um assunto para o próximo segmento. Ah não, tá tudo normal mesmo. Então o Small Fausto dá pro Big Fausto o endereço do gringo fake. Hotel Maison d'Amour. Como ele descobriu isso? Tá no filme em algum lugar, mas ninguém se importa. Vamos pra frente, vamos pra frente. Se encontram com a lourosa na frente do hotel, que sobe pro quarto do gringo, enquanto o Super Fausto fica no carro e decide competir com o público do cinema pra ver quem troca saliva por mais tempo. Apenas aceita. Mas o carro começa a sacolejar de um jeito que me fez ter uma visão muito perturbadora do Fausto Silva copulando tanto no pessoal quanto no profissional. E tá lá a loura lambendo o céu da boca do gringo, a dupla de Faustos entra no quarto. O grande não fala, mas faz sinal pra câmera e a gente conta. O gringo descobre a presença deles, eles perguntam das codornas, o gringo aponta, elas sumiram, mas tem um envelope. O pequeno pega, o grande comenta. Gordinho, rápido, esse é o Ayrton Sono. Ninguém ri, ele lê a carta e descobre que o vilão do arroto roubou os passarinhos. De novo. E Fausto Silva... lasca mais uma marretada na quarta parede. Mais uma, só por força do hábito. E pra fechar com chave de bosta, chega a filhinha Miley Cyrus montada numa bola de demolição e mete um ultra mega combo com piada de inflação, salário mínimo, falando pra câmera um monólogo tão grande que eu achei que o Domingão do Faustão tivesse começando... Sem salário mínimo, sem inflação. Que maravilha, hein? Mas pra nós, nunca será como nós. E conclui a cena com a presepada aleatória preparando a macarronada. Só vai. Só vai. E já que a gente tá falando de coisas aleatórias, a Chuk-Chuk passeia muito no aleatório. Laboratório, aí chega o garoto Azia, a Rota, rapta a mulher, o macaco grita, o Vando canta, o Faustinho e o Malandro aparecem juntos, mesmo que eles não tenham sido apresentados até então, o Vando canta, as mina pira, os mino também, que homem, e o Faustinho e o Malandro são raptados
também. E lá vai o arrombador de quarta parede se infiltrar no covil de macho feio do Arrotinho, que tá preparando um leilão de ovos. Fausto comenta sobre o tamanho do ovo em relação ao toba da codorna, mas como eu mesmo já fiz essa piada nessa presepada de vídeo, finjo demência e sigo rumo. E começa o leilão mais bagunçado do que fio de fone de ouvido na gaveta. Então, os macho feio besta comem os ovos, fazem careta, arrotam, falam verdades, Fausto marca mais um ponto e... para tudo que agora começa uma alucinante perseguição em busca do último ovo ao som, claro, do rap do ovo. Não sem antes... passagem de colete pra dublê com passagem faixa de miss. Bora, vai, Marcão! Agora sim. Meu Deus, que isso? É o Mad Maxus? Então corre pra lá, corre pra cá, a lona do circo roda, o malandro cai, quebra um ovo, nasce um passarinho e a polícia chega pra prender o Arrotinho. Uau! Que clímax! Então o filme avança no tempo pra mostrar que o inoxidável Faustão agora trabalha numa rádio, mas que na verdade é só mais uma desculpa pra tocar o rap do ovo de novo. E agora, ai, meu na Deus. Íntegra. E pra fechar toda essa presepada de forma magnânima, como não podia deixar de ser, uma pose pra câmera pra derrubar o último tijolinho de quarta parede. E essa é a minha reação a esta bomba. E qual filme vocês gostariam de ver nesse quadro, hein? Recomendem, por favor, lá no Twitter com a hashtag Os Piores Filmes do Mundo. Billy Swiss! Muito bom, muito bom. Então é isso, mais um Super 8 tá chegando ao final. Fico muito grato pela atenção de vocês. Muito obrigado, até a próxima aí. Meu ovo, meu ovo, ui, ui, ui. Ruim, mas... Ô, louco, meu! Ô, louco, bicho! Esse é fera, meu! Tá pegando fogo, bicho! Brincadeira! Boa, boa. Ai, me diz, esse daí foi o Super 8 pra vocês. Cara, por favor, me peçam mais piores filmes do mundo. Eu sei que tem muito filme ainda de piores filmes do mundo que eu vou conhecer só por causa do vídeo do Otávio Gá, cara. Esse filme aí, por exemplo, eu não tinha assistido ainda. E provavelmente não vai assistir nunca. Mas, cara, eu não consigo ver o Faustão como ator, cara. Na boa, eu não consigo. Eu já imaginava que ele foi uma merda nesse filme. Agora isso aqui só foi comprovado, tá ligado? Meu Deus, mas só que serviu só pra poder fazer aquele meme, né? Você roubou meu ovo. Acho que é a única coisa que, de repente, serviu no filme. Mas, enfim. Bom, eu gostei pra caralho. Espero que vocês tenham curtido o meu react. O link desse vídeo estará na descrição. E, por favor, peçam mais esses vídeos do Super 8, tá bom? Dos piores filmes do mundo, que eu gosto pra caramba. Eu sei que tem bastante que eu ainda não assisti. Então deixa aqui nos comentários. Tá bom? É claro, de outros canais também que vocês querem que eu assista, tá bom? E é isso aí, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham curtido o meu vídeo, e eu estarei trazendo vídeo pra vocês aí, de novo, amanhã, tá? Não sei se vai ser um, se vai ser dois, mas é isso, tá? É isso, muito obrigado a todos, só aguardem mais vídeos, até a próxima, e valeu! Caraca, esse cara tá olhando pra mim, pera aí, deixa eu pegar aqui no pescoço dele, mas ó, sou hétero, hein, pera aí, deixa eu ver o que eu vou falar pra você, deixa eu pensar, ah, ia sair. Alexandre na área. Bah. Alexandre na área. Bah.